I hope Wharton knows what he's doing. When the truth starts singing. General, we're going in. The enabler. Wants to live? Do as I say. There's no time. Get out of here, quick! Get down to the hangar. There's a heavy armored truck. Behind the door is something huge. You're in for hell. Salve, salve, rapaziada! Vocês viram aí o videozão do novo passe? Vamos conferir então como é que ficou esse passe de batalha que chegou hoje, dia 20 de maio, certo? O nome dele é Swarm, Enxame, né? No caso, a nova temporada do passe de batalha. E vamos dar uma olhada aí pra ver como é que ficou. A gente já pode estar de cara aqui e ver que tem um chaveirinho aqui, né? Como do vídeo tinha ali. Uma nova arma que a gente vai ver. E essa aqui é a Sigrail MG. A gente vai estar vendo aí como é que ele vai funcionar. O passe de batalha custa 999 de créditos, certo? 1000 de créditos. E vamos ver lá. Começando com o primeiro nível aqui, que já começa com uma insígnia, certo? É só o primeiro nível, eu acho que é free. O restante é tudo, já é premium já, ó. Já é premium, 999 de créditos. Vamos lá. O nível 2 vem um VIPzinho. O nível 3 já vem um amuleto já, moeda de ressurreição. Nível 5 já vem a F90 Toxkit, que no caso aqui é a F90 mesmo, pessoal. Não é skin nem nada, é F90 mesmo, certo? Uma marca, um VIP, moeda de ressurreição, faixa, Mag 7. Nossa senhora, tô apaixonado, pessoal. Tô apaixonado, mentira que veio Mag 7 já no nível 10 já. Meu amigo, amanhã mesmo eu vou pegar essa arma já pra jogar. Meus amigos, que arma. Amuleto Flor da Morte. E aqui já vem também, ó, no nível 15, a CRCQB Custom Toxic. Caraca, é a arma mesmo, pessoal. Não é nem a skin. Eu não tenho essa arma aqui. Show de bola, cara. Ferrão do Caçador. Amuleto Besouro Kamikaze. E aqui vem a Bushmaster já no nível 20. Caraca, que passe, rapaziada. Já começou bom já. E dando, distribuindo armas, que no caso são muito boas, inclusive, certo? E é a arma mesmo, não é skin, tá bom, pessoal? Só pra deixar pra todo mundo. Vamos continuar vendo aí. Não tem essa sniper também, vai ser muito legal se tiver ela. Aracnofobia. Aracnofobia. Faixa, moeda, VIP, Sigrail MG, também é arma, nova arma inclusive, né? Nível 25 do pass. No Bugs, amuleto anti-besouro. Aí vai vindo com as marcas de novo, visual da Sigrail MG. Agora são contratos, né? Que a partir do nível 30 aparecem os contratos, ó, pessoal. Aqui são contratos que a gente vai descobrir o que que é esses contratos, ao certo. Não dá pra ver como é que funciona esses contratos. Ah, já achei, já. Certo, vamos lá. O contrato de fuzileiro, ele é pra pegar a... Ó, passe de nível 30. Ele é pra pegar... Ah, esqueci o nome dessa arma aqui, pessoal. Ele tem todas as missões aqui, ó, certinho, ó, estágio 1, estágio 2, quantos estágios tem essa missão aqui? Tem 10 estágios, certo? Tu vai ganhando 200 de Battle Pass aqui, de pontos, né? Pra poder pegando, upando o passe, ajudando o upando no passe. E vai pegando também as missãozinhas pra poder completar e pegar a arma. Essa aqui é a... Meu Deus, esqueci o nome dela, cara, deixa eu até dar uma olhada aqui. Só pra não ficar no branco, velho. É a... Nossa, cara, que agonia, cara, quando eu não lembro o nome da arma. CZ Brain, é isso aí, rapaziada. Vamos lá continuar com o passe de batalha, nível 30 a gente parou, certo? De médico, vamos lá ver de médico lá. De médico, pera aí, a gente pode acho que mudar aqui do lado aqui. Acho que já tá tudo aqui já, talvez. Quem sabe. Aqui tem uma AK nos contratos aqui de sniper.
Tem a F90, mesmo estilo também, 10 estágio. F90, ó. A Sniper, no caso, né, pessoal? Viajei. De engenheiro tem a M4 Custom, 10 estágio também. Manter o padrão. E de médico tem a Chiapa. Chiapa também. Mantendo também os 10 contratos aí pra fazer e pegar a Chiapa no final do passe. Essa aqui é a snipezinha, a engenheiro, médico e fuzil. Show de bola, esses são os contratos. Parece que também tem um contrato aqui de uma Jawa Box aqui, ó. Big Score, já vou comprar aqui já pra ver como é que ele funciona. Vamos mostrar os itens aqui que pode vir permanente. Pode vir a Type, que é o Tech, a MB, olha só. E a VKS Cheating. Arma nova, hein, pessoal, aí na área, arma nova. Certo? 350 de dano. E já tá nessa nova box aqui, ó. Aí vem também a R8 e a HX Outdoor. É, pessoal, pra só 500 de cash tu cagar com uma arma dessa, mano. Não tá perdendo nada não, hein, pessoal. E só 5 vitórias em ranked só. Vamos lá, continuar o passe de batalha aqui no nível 31. Nível 31 vem, continua com uma insígnia aí, certo? No 35 pula pro visual também dessa Grey LMG. Já vem, já pula pro amuleto, para todas as classes aí. E no nível 40 parece que tem uma nova arma de fuzil, o Icarmel. É um fuzil de assalto, rapaziada, muito show de bola. 86 de dano, 15 de alcance, 610 de RPM, precisão de mira, precisão sem mira e tamanho do pente são 30 balinhas aí. E muito bonita, inclusive, cara. Muito bonita mesmo. Agora é só a gente pegando ela para saber como é que vai funcionar esse passe de, essa arma, né, mano? Amuleto, visual da nova arma ali, certo? Faixa. E no nível 50 a gente chega aqui já com trajes, novos trajes, né? Traje de médico, traje de sniper, fuzil e engenheiro. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Ó, isso aqui é o visual do sniper. O visual do médico, muito da hora, inclusive. O visual do fuzileiro. E o visual do engenheiro. Muito massa mesmo, pessoal. Aumenta a distância de corrida em 60%, toda, certo? E esse passe de batalha vai ser o nível 50 também, certo? E custa 999 ainda mesmo de preço. Nível 1. Eu reparei aqui que para upar um nível 1 são 900 de Battle Pass, certo? Mas parece que mudaram a mecânica a mecânica de vitória, entendeu? Então a gente tem que saber como é que vai funcionar essa mecânica da vitória aí e da derrota, quantos que vai perder, quantos que vai ganhar, entendeu? Mas esse é o passe de batalha, pessoal. Muito show, inclusive, aí desejo boa sorte pro pessoal aí que já vai começar a upar hoje já, né, nos farms do Battle Pass aí. E é isso daí, pessoal. Contrato, missão diária, tem uma missão por diária, ó. Ó, concluiu 7 missões diárias qualquer para receber uma recompensa, experiência de passe de batalha. Quando tu completa toda, tu ganha 1.000. No caso, 1.000 parece que é só um nível, né? Mas sem problema, pessoal. 150 é por vitória, talvez. Não sei. Só a gente sabendo se vai. Só a gente sabendo, jogando pra ver qual que vai ser. Vamos ver se mudou alguma mecânica aqui. Mudou também atrás aqui no jogo, certo? Mercadoria, será que a mercadoria deve ter mudado? Vamos dar uma olhada aqui. Não, nenhuma mercadoria deve ter mudado. Vamos nas caixas aqui. Parece que ia chegar uma caixa de GP também. Não, no entanto, tá a mesma coisa ainda, pessoal. É, realmente tá a mesma coisa ainda. Aquela caixa só se compra no contrato, viu? Pra quem quiser comprar aquela caixa lá do passe lá. Tá comprando no contrato, porque aqui não tá não, ó. Pô, pessoal. Eu acho que é isso que tem pra fazer. Vamos ver o copy aqui, se atualizou o copy. Tá os mesmos copy ainda, certo? Operação especial. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do passe de batalha. Eu, na minha humilde opinião,
Se já deu a Mag 7, pra mim já é o melhor passo de batalha que chegou até agora. Sou apaixonado na Mag 7, você está ligado, né? É muito bom a mecânica dele. 30 começa os contratos e nos 50 finaliza com skins. Mas também aí eles deram muita arma, né, gente? Eles deram 4 armas, uma para cada classe, duas armas novas, certo? E as skins novas aí, né, mano? Então é isso, rapaziada. Muito obrigado que acompanhou até agora. Espero que vocês tenham gostado realmente do vídeo. Tamo junto, é só um vídeo informativo. E é nóis, rapaziada. Fui.